Abraão faz de sua vida uma missão, e em seu peito sente arder o coração, vasculhando no horizonte qualquer sinal que lhe aponte a herança que se lhe fez Melquisedeque, rei de Salém, que lhe trouxe pão e vinho, o sacerdote do Deus Altíssimo, que saiu ao seu encontro e o abençoou. Seus dias não foram bastante para encontrar, mas sua semente seguiria a procurar, de geração em geração, com a promessa em suas mãos, se fizeram estrangeiros, verdadeiros peregrinos, e saíram a procurar essa cidade, esse lugar que coube a nós por graça habitar. Abraão, temos boas novas pra contar. São tantos anos desde o monte Moriá, mas tua busca não foi em vão. Chegamos ao Monte Sião, Paulo trouxe a fundação, e Cristo é a pedra em perfeição. Abraão, temos boas novas pra contar. A cidade que andaste a procurar, os selos revelaram lá, e o Cordeiro é sua lâmpada, nela o sol nunca jamais se apagará. Abraão, temos boas novas pra contar, e como é lindo e bom estar neste lugar. Não há pranto e nem tristeza, nem se descreve sua beleza, edificada em glória e ouro, são infindáveis seus tesouros. Abraão, temos boas novas pra contar. Finalmente Deus tem um lugar pra repousar. A esposa ataviada, ela é a cidade, é a sua morada. Ela é única e sem igual, ela é a nova Jerusalém celestial. Pois não chegastes ao monte palpável, aceso em fogo e em escuridão, mas alcançastes hoje ao monte Sião, cidade do Deus vivo, Jerusalém celestial, a Assembleia Universal dos Primogênitos. Abraão, temos boas novas pra contar. São tantos anos desde o Monte Moriá, mas tua busca não foi em vão. Chegamos ao Monte Sião, Paulo trouxe a fundação, e Cristo é a pedra em perfeição.
a procurar. Os selos revelaram lá, e o Cordeiro é sua lâmpada. Nela o sol nunca jamais se apagará. Abraão, temos boas novas pra contar. E como é lindo e bom estar nesse lugar. Não há pranto e nem tristeza, nem se descreve sua beleza. Edificada em glória e ouro, são insondáveis seus tesouros. Abraão, temos boas novas pra contar. Finalmente Deus tem um lugar pra repousar. É a esposa ataviada, ela é a cidade, é sua morada. Ela é única e sem igual, ela é a nova Jerusalém Celestial. Notado aqui, mas é para preservar tempo. Jeremiah, who was a vindicated outcast, but a vindicated prophet of God. Jeremias, que era um profeta vindicado, repudiado, mas um profeta vindicado de Deus. They hated the man. Eles odiavam o homem. They threw the overripe fruit at him and everything else. Eles jogavam fruta podre nele e tudo mais. And he put the curse upon him. E ele colocou a maldição sobre eles. And the things that he done and laid out there on his sides and things, give signs that Israel was wrong. E as coisas que ele fez e se deitou lá sobre seu lado e coisas, e deu sinais de que Israel estava errado. Every prophet, true prophet ever raised in the world cursed those denominations and organizations of the church. Todo profeta, verdadeiro profeta que alguma vez se levantou no mundo, amaldiçoou essas organizações de denominação da igreja. How could it change by the unchanging God? Como poderia mudar pelo Deus imutável? The Holy Spirit is the prophet of this hour. He's vindicating his word, proving it. O Espírito Santo é o profeta desta hora. Ele está vindicando sua palavra, provando-a. The Holy Spirit was the prophet of Moses' hour. O Espírito Santo foi o profeta da hora de Moisés. The Holy Spirit was a prophet of Micah's hour. O Espírito Santo foi o profeta da hora de Micaías. The Holy Spirit which wrote the word comes and confirms the word. O Espírito Santo, o qual escreveu a palavra, vem e confirma a palavra. Now what happened in the time of Micah? Agora o que aconteceu no tempo de Micaías? Ahab was killed and the dogs licked his blood according to the word of God. Acabe foi morto e os cães lamberam seu sangue de acordo com a palavra de Deus. All you false teachers, so saith God, someday you'll reap what you're sowing, you blind leaders of the vine. Todos vocês, falsos mestres, assim diz Deus, algum dia vocês ceifarão o que estão semeando, vocês cegos guias dos cegos. I'm not angry. I'm just telling you a truth. Eu não estou zangado. Eu estou apenas lhes dizendo a verdade. E eu não teria dito isto se aqui em cima, naquele quarto, se o Espírito Santo não dissesse, diga-o dessa maneira. Tenho eu lhes dito algo errado que Deus não provasse ser correto? Wake up, my brethren, before it's too late. Acordem, meus irmãos, antes que seja tarde demais. Well, let me say this. How could a thorn wake up and be a thistle when it was predestinated to that? Mas deixe-me dizer isto. Como poderia um espinho despertar e ser um abrolho quando ele foi predestinado para isso? How could the elected keep on seeing it? Como poderiam os eleitos deixarem de vê-lo?
Because you're elected to see it. Porque eles são eleitos para vê-lo. All the Father has given me will come, said Jesus. Tudo que o Pai me deu virá, disse Jesus. But none of them can come unless he's given to me from before the foundation of the world, when their names is put on the Lamb's Book of Life. Mas nenhum deles pode vir a menos que ele o haja dado a mim antes da fundação do mundo, quando seus nomes foram postos no livro da vida do Cordeiro. Thou art church rector. But on the book, Lamb's Book of Life. Não no hall da igreja, mas no livro da vida do Cordeiro. Notice, Jeremiah stood up, vindicated before the people, yet they hated him. Notem, Jeremias colocou-se de pé, vindicado diante do povo. Não obstante, eles o odiaram. And so they went out, and made a yoke, he did, and put it up on his neck, and went before the people. Então eles saíram e fizeram um jugo, ele fez, e o colocou sobre seu pescoço, e foi diante do povo. They said, oh, we are the great people of God. Eles disseram, oh, nós somos o grande povo de Deus. Wow, we're Israel. Ora, nós somos Israel. We are so sincere in our synagogue. Nós somos tão sinceros em nossa sinagoga. We attend every Sunday, we offer sacrifices and we pay in our money. Nós frequentamos todo domingo, nós oferecemos sacrifícios e nós trazemos nosso dinheiro. How can Nebuchadnezzar ever hold the holy things of God? Como pode Nabucodonosor reter as coisas santas de Deus? Your sins have done it. Seus pecados tinham feito isso. God said, if you'll keep my commandments, I won't do this, but if you don't, it's coming to you. Deus disse, se guardarem meus mandamentos, eu não farei isto. Mas se não guardarem, isso virá a vocês. That's exactly right. Still the same. Isso é exatamente correto. Ainda a mesma coisa. Keep his commandments, his word for the hour, what he promised. Guarde seus mandamentos, sua palavra para a hora, o que ele prometeu. Now notice. Now Jeremiah, but the will of God, vindicated prophet, though hated. Agora notem. Agora, Jeremias, pela vontade de Deus, profeta vindicado, embora odiado, cada um deles foi odiado em seus dias. Eles fizeram tais coisas estranhas contrárias à denominação daquele dia. Todos o odiaram, até mesmo reis e tudo mais. Então ele colocou um yoke on his neck and said, thus saith the Lord. Então ele colocou um jugo em seu pescoço e disse, assim diz o Senhor. They're going to be down there for 70 years. Because he had an understanding from the word of God. Vocês vão estar lá embaixo por 70 anos, pois ele tinha entendimento da palavra de Deus. 70 years. 70 anos. Then Hanan, I guess you pronounce it. H-A-N-A-N. I-A-H. Então Ananias, eu acho que se pronuncia A-N-A-N-I-A-S. Hanan, a prophet amongst the people. Come up, took the yoke off of Jeremiah's neck, broke it. Um profeta entre o povo chegou, tirou o jugo do pescoço de Jeremias e o quebrou. Be a big shout amongst the people. Eh? Ele disse, para se fazer grande entre o povo, vê? When he was speaking contrary to the word of God. Quando ele estava falando contrário à palavra de Deus. And he said, 2 years they'll be back. Thus saith the Lord. E ele disse, em 2 anos eles estarão de volta. Assim diz o Senhor. 2 anointed prophets. 2 profetas ungidos. How was the difference in them? Como era a diferença entre eles? One had the speaking the word and the other didn't. Um tinha falado a palavra e o outro não. Jeremiah said, amen. Jeremias disse, amém. Before all the elders and the congregation, all Israel. Diante de todos os anciãos e da congregação de todo Israel. He wanted to show he could be just as big as Jeremiah. Veja, ele queria mostrar que podia ser justamente tão grande quanto Jeremias. You know, they don't like anyhow. De qualquer modo, você sabe que eles não gostam de você. So I'm a prophet also. Assim, eu sou um profeta também. Well, I'm more of a prophet than you are, because you're prophesying a lie. Eu sou mais profeta do que você, porque você está profetizando uma mentira. You tell me God's people's going to be under such and such a thing. Você diz que o povo de Deus vai estar sob tal e tal coisa?
That's what they say today, but you'll be there just the same as the church. Isso é o que eles dizem hoje, mas vocês estarão lá justamente do mesmo modo, como igreja. You're cursed with a curse. Vocês estão amaldiçoadas com uma maldição. Amen. All you churches, denominations, holding to the tradition of man instead of the word of God, you're cursed by God. Todas vocês, igrejas, denominações, estão se agarrando à sua tradição de homem. Ao invés da palavra de Deus, vocês estão amaldiçoadas por Deus. Now notice, here he comes. Agora notem, aqui vem ele. Cana, church this yoke off his neck, a symbol of God. Broke it and said, thus saith the Lord. 2 years, he'll be back. Ananias arranca esse jugo do pescoço dele, um símbolo de Deus, quebrou. E disse, assim diz o Senhor, em 2 anos, eles estarão de volta. Isso é para show. I'm so-and-so. Because he stood in, he was an organizational prophet. Simplesmente para aparecer, eu sou fulano de tal. Porque ele resistiu, ele era um profeta organizacional. Jeremiah was a wilderness man that lived by himself. Jeremias foi um homem do deserto que vivia sozinho. Ele profetizava mal contra eles o tempo todo porque eles eram maus. E este homem estava lhes dizendo, ó, vocês estão bem, contanto que pertençam, contanto que sejam Israel, isso é tudo o que é necessário. Vejam, vocês, nós, Deus não vai fazer isso. Eu sei que algo pequeno aconteceu aqui, mas não fiquem alarmados, não fiquem assustados. Brother, they still live today. Oh, irmão, eles ainda vivem hoje. Não se preocupe, tudo está certo. Nós temos tudo sob controle. Nós somos a igreja. Don't you think that? Yeah. Vocês não pensem isso. Sim. So he said, everything's all right. They'll be back in 2 years. Então ele disse, está tudo bem. Eles estarão de volta em 2 anos. That's little things. That's nothing unusual. We have that. Isso é uma coisinha que aconteceu. Não é nada fora do comum. Nós temos isso. This Nebuchadnezzar came up here, but our God will take care of all of this. Apenas Nabucodonosor veio aqui, mas o nosso Deus cuidará de tudo isto. But the word said that they'd be there 70 years, so that generation had faded away. Mas a palavra disse que eles estariam lá por 70 anos, até que aquela geração tivesse desaparecido e uma outra geração. 40 years is a generation. 40 anos é uma geração. This is almost 2 generations you're going to be down yonder. Isso é quase 2 gerações que vocês vão estar lá. And Jeremiah said it according to the word of God. E Jeremias o disse de acordo com a palavra de Deus. Ananias quebrou aquilo. Jeremiah said, all right, amen. Jeremias disse, tudo bem, amém. But Hannah, let us remember this. We're both prophets, we're ministers. Mas Ananias, lembremos disto. Nós dois somos profetas, nós somos ministros. And I say this to you, my brother. E eu digo isto a você, meu irmão. Let us remember, there's been prophets before us. Lembremos que tem havido profetas antes de nós. And they prophesied against kingdoms, and they prophesied against certain things. E eles profetizaram contra reinos, e eles profetizaram contra certas coisas. But remember, when the prophet said anything, he must prophesy according to the word. Mas lembre-se, quando o profeta dizia qualquer coisa, ele devia profetizar de acordo com a palavra. Like Micah and Moses and all the rest of them must be according to the word. Como Micaías e Moisés e todo o resto deles deve ser de acordo com a palavra. If it isn't, then remember what happened. Se não for, então lembre-se do que acontece. And Hannah, his righteous indignation raised up. Então Ananias, sua justa indignação se despertou. I'm Hannah. No. The prophet of the Lord. I'll say 2 years. Eu sou Ananias, sem dúvida. O profeta do Senhor. E eu digo, 2 anos. In other words, I don't care what the word says. Em outras palavras, eu não ligo para o que a palavra diz. His anointing. Sua unção. I say 2 years, they'll be back. Eu digo, 2 anos, eles estarão de volta. Jeremiah walked out before him and I said, Lord, I don't care what he said, I still believe. No, that word says so. Jeremias se foi dali, saiu e disse, Senhor, não me importa o que ele disse. Eu ainda creio e sei que a palavra diz assim. I'll stay true to you.
I'll not be deceived by him. Eu permanecerei fiel a ti. Eu não serei enganado por ele. God said, go tell Hannah. I'll make it out of iron the next yoke. Deus disse, vai e diz a Ananias, eu farei de ferro o próximo jugo. Because he did that, he was taken from the face of the earth. Hannah was that same year. E porque ele fez isso, ele foi tirado da face da terra. Ananias foi, naquele mesmo ano. There's our example. Both prophets. Aí estão nossos exemplos, ambos profetas. So many more could be said and talked of at this time, but watch. Há tantos mais que poderíamos relatar nesta hora, mas observem. Jesus said that in this end time, again, the two spirits would be real close together again. Is that right? Jesus disse que, neste tempo do fim, novamente, os dois espíritos estariam realmente parecidos novamente. É isso certo? Now notice, it will be closer than that was. This is the end time. Agora notem, estará mais parecido do que foi então. Este é o tempo do fim. Oh, children, God have mercy upon us. Oh, filhos, Deus tenha misericórdia de nós. Till it would even be so real till it would deceive the very elected if possible. Até que seria mesmo tão real, até que enganaria os escolhidos se possível. How did we tell it in end days? Agora como você vai, como nós o distinguíamos naqueles dias? How are you going to tell it today? Como você vai distingui-lo hoje?